tá ligado? Ah! Tô entendendo por isso a macumba aí, cara. Beleza. Eu senti que o outro tava meio apagado, tava desanimado. Meu Deus do céu, cara. Eu vou te falar uma coisa, cara. Fala, galera, beleza? Sou o Jader da Grig VX. Tô aqui de novo, novamente, com o meu amigo Alex. Sou eu? Sou eu, Alex, ele falou. Então hoje a gente vai falar do Hidden Hand Call. O guidão da Rental, ele é uma liga de alumínio desenvolvida pela Rental, de exclusividade da Rental. Nenhum guidão do mundo usa essa mesma liga de alumínio. Ele é mais macio, não quebrar, mas também ele não pode ser tão macio a ponto de entortar. É mesmo, é? O material, ele tem uma torção. Então tem mais silício, mais minério. Então, enfim, tem várias coisas ali que vai mudar no guidão. Você sabe tudo isso aí mesmo? Você tá tentando me enganar aqui? Telecurso 2000, cara. O guidão da Rental tem mais silício do que os guidões normais, certo? Põe a fórmula do silício aí que eu não... Ele é mais macio, então ele transmite menos vibração pra você, porque o guidão vibra. Na hora que bater, ele vai trabalhar e voltar. Tá na posição que ele tira. Lógico, se você entortar um guidão, ele não vai voltar 100%, mas a maioria dos guidões, se ele entortou, se você tentar voltar ele, ele vai quebrar. Os Kawasaki 250 XC, que é as novas de enduro lá, já vem com o guidão Fat Bar. Eu fiquei sabendo hoje isso aí. Isso é quente de última hora. Plantão, bota pra aqui, você exclusivo. Põe na tela que é exclusivo. Tamanho do piloto, o peso do piloto, forma da pilotagem, muda o tipo de guidão. Por isso que tem, todos eles têm vários tipos de tamanho. Todo mundo conhece o Lucas Dunca, que foi campeão brasileiro agora na MX2 pela Honda. Segue o canal dele lá. Segue o canal dele no YouTube, que ele tá montando uma CR top. Segue nós também, Lucas Dunca. Seguinte, uma vez eu tava em Cornélio Procópio, na abertura do brasileiro lá. Dunca, só de perna, ele deve ter uns 2,80 de perna. E ele anda com um guidão 999, que é o guidão Pastrana. Mais reto que tem da Rental, que é esse o Tunhal. Depois eu vou explicar o que é o Tunhal. O cara com 72 metros de altura, andando com um guidão extremamente baixo. Fez o treino, ele voltou, ele falou, cara, não tá bom. Ele chegou no mecânico dele, só que joga um pouquinho pra frente. Cara, milímetros assim, ele deu um leque pra frente. Agora tá claro. É muito importante, você que entendeu? O guidão é a parte que você controla a moto. Tem nada a ver a altura. Ser um guidão que facilite o teu controle da moto. Muita gente não dá ênfase na compra do guidão. O cara sempre quer o guidão. Ah, eu quero um guidão bonito. Mais barato e bom, barato e bonito. Cara, tem que fazer uma mágica pra você então, parceiro. Digamos assim, vamos lá, você andou 10 km no meio do mato, certo? Teu guidãozinho tal, escorregou, caiu, pão, quebrou teu guidão. Volta 10 km. Aí, meu irmão, ó, você acha que você vai achar um guidão pra você comprar no meio do mato a 10 km? Hã? Eu acho que sim. Então, isso aqui é muito importante. Aí você me pergunta assim, pô, Alex, mas qual que é a diferença de um... Crossbar, né? Crossbar, né? Que tem a barra. Para o Fat Bar. O 7/8 é o seguinte, é o guidão que geralmente a galera gosta muito porque ele vai direto na mesa da moto, principalmente as nacionais. Digamos, CRF 230, né? CRF 250F, então você consegue colocar um guidão certinho na mesa, sem adaptação nenhuma. É um guidão muito top, de alta resistência. Fala assim, ah, mas os guidão é tudo igual. Não é, irmão. Você, proprietário da 250F. Seu lote. Você, pega tua 250F e sai na tua trilha lá, feliz da vida. E sem querer você, ai, cai. Aquele guidão vai fazer assim, ó. Porque ele é um guidão de aço, galera. Ele não é feito pro esporte, pra trabalhar assim, sabe? Barra, nós, Jader, você tá uma enciclopédia. Hoje eu tô pro crime. Então, Rental Fat Bar, um guidão que foi muito vendido pra piloto de freestyle. Daí você se pergunta, mas por quê? Tenta passar a perna por aqui. É. Então, mas o pessoal também do enduro adaptou esse guidão, adorou esse guidão. Porque você consegue pôr a instrumentação. A KTM vem com esse guidão, por quê? Porque você consegue ter mais coisa. Tem mais coisa no painel, tudo. Você não consegue ter um painel com esse guidão. Certo? É verdade. A segurança do guidão crossbar é a barra. Então, ele tem uma barra aqui que evita que o guidão torça. Esse guidão, como não tem a barra, ele compensa sendo mais grosso aqui. É 28 milímetros, aqui é 22 milímetros. Por isso que você falou que esse vem original na moto, então você não precisa fazer nada. Esse aqui você vai precisar de um adaptador. Tem N tipos de adaptadores, uns que vão ficar exatamente como se fosse original, você vai tirar o da tua mesa e vai colocar. Então é um guidão resistente tanto quanto, extremamente durável, muito leve. Mesma liga de alumínio que eu falei, que é uma liga exclusiva da Rental, então não tem igual. Então é um dos melhores guidões do mundo e muita gente gosta desse guidão por essa facilidade. Você tem instrumentação, você vai fazer
fazer um enduro, quer usar um roadbook, roadbook, um painel. Ou você quer usar numa moto que não é necessariamente uma motocross. Uma moto de rua lá e você quer usar um guidão legal por causa do painel, tem que ser esse aqui, viu? Como eu falei, tem o guidão mais gordinho, que é o fat bar. Tem o guidão com a trava em cima, que é o crossbar. E daí nós temos o... Twin Owl. O que que muda no guidão Twin Owl, Alex? Agora essa aqui é tua. Cara, esse guidão aqui, ó, está apenas o melhor guidão do mundo, meu irmão. O que acontece? Se você entortar esse guidão aqui, você merece prêmio. Tem um plano de saúde bom. E um plano, na verdade, um outro plano, você vai estar em outro plano já, porque... Nossa! Hoje em dia, se você pegar lá no motocross hoje, você vai ver os caras aqui, ó, irmão, todos com o guidão Twin Owl. Por quê? Cara, põe a foto de um gate aqui. Põe a foto de um gate. E ele manda! Só pra colocar o editor, vai colocar um não. Esse guidão aqui, ó, essa coisinha bonitinha, ele é feito de duas ligas de alumínio entrelaçadas. Então, assim, ó, você vai falar assim, pô, mas é duas cores de guidão? Não, são duas ligas de alumínio, tá? Então você vai, se eu não me engano, é T3 e T6. É meio provável, se não for isso, a Camille corrige nós ali. Aqui, essa borrachinha é justamente pra vedação, tá? Analise comigo. Se esse guidão já é bom, esse também é muito bom. O que aconteceu? Efeito especial. Você imaginou os dois juntos? Não, ele não é só mais gordinho aqui, ele é um guidão coberto por outro. Cara, são dois guidões em um só. É um fat bar com um crossbar, extremamente resistente, com toda a tecnologia que o Jader falou do alumínio, aquela coisa arada toda que ele falou ali que eu não sei falar. Ele tem aqui dentro dele aqui, ó, ele é um pouquinho mais espesso aqui, ó, o alumínio dele, tá? Aqui dentro você vai ver que ele tem uma liga como se fosse um nylon. Ajuda muito a diminuir a trepidação que passa da moto para o guidão. Ele tem o teflon aqui, né? Que, como você falou, que a parte interna aqui é um teflon que evita que ele dobre, que é para deixar mais verdade, resistente. É isso que eu tava tentando lembrar. Além de tudo, ele é vedado, então não vai entrar água aqui dentro. Às vezes acumula água aqui, o guidão exatamente acaba deteriorizando por dentro. Barra de torção para evitar a torção. Ele é fat bar embaixo com um crossbar em cima. É o melhor guidão do mundo. Cara, é o melhor guidão do mundo. Dá para falar sem medo. Esse é o tipo de guidão assim que você leva pra vida. Você troca de moto e você tira o guidão e instala na outra moto, cara, porque ele não entorta, ele não quebra. Ele é um guidão que você se adapta muito bem. Ele também tem todos os tamanhos, tá? Qual que é a diferença do 999 pro 996? Nossa. Pro 997. Porque acontece, ele altera a altura, o ângulo aqui, e altera também o ângulo pra trás aqui, galera. Aqui pra dentro. É uma curvatura. Então, você tem um ângulo mais reto, mais curvado, mais alto e mais reto assim, ó. Esses dias eu vendi um pro cara que a espuma, eu acho que era até esse aqui, né? Que ele é o mais baixo, né? Uhum. O cara preferiu o mais baixo e ele era um cara alto. Quanto mais no nível da roda, mais controle você tem. Exatamente. Por isso que algumas superbikes, o guidão já é meio que na bengala. Já é preso, você tem mais controle. Então ele usava o guidão mais baixo possível, o mais reto na mesa possível, pra poder ter mais controle da roda dianteira. Então isso daí altera muito de guidão para guidão. De piloto para piloto, né? De piloto para piloto, de como se sente melhor na moto. A grande maioria prefere o guidão 999. Da equipe Honda, geralmente, usa um 999. Tem um detalhe no site da Rental, que eu acho assim, talvez para vocês fiquem um pouco confuso. Aí é que entra os nossos consultores de venda. Ligue já. Lá no site, lá em cima, vai ter um quadradinho verde, WhatsApp. Você vai clicar lá, vai aparecer todo o nome dos bonitinhos. Vai clicar lá e falar, cara, o negócio é o seguinte, eu quero um guidão Twin Owl. Qual que é a diferença desse pra esse pra esse? Ele vai te auxiliar a escolher o melhor modelinho, tá? Cara, desmistifique essa parada de guidão tem que ser bonito. Ah, eu quero guidão combinando com a minha moto. Cara, guidão tem que ser bom, velho. Pra não te deixar bom, na mão. Pra não te deixar na mão, pra você não se arrepender depois. Tem verde, azul, laranja, vermelho, preto, cinza, titânio, aí dourado. Tem essas cores aqui, já é misto já. Então é isso aí, guidão rental acabou. Acesse nosso site, compre com a gente, ativa o sininho. Ativa o sininho, segue nós, like, manda beijo, abraço pra mãe, pra avó, pra tio, pra... Salve pra quem tá seguindo ainda. É isso aí. Fiquem com Deus. Fiquem com Deus. Valeu!